vida é intensa e maravilhosa. Nesses pouco mais de 5 anos, construímos juntos um relacionamento fora do padrão, do nosso jeito, autêntico, e descobrimos uma maneira que nunca tínhamos vivido antes. Foi novidade para os dois. E como não deu erro nessa construção, porque a base de tudo sempre foi a transparência, muita conversa, né? Muita conversa. Pensar no que os dois querem e falar verdadeiramente